Fala, trader, aqui é Diógenes com mais um material para você a respeito do mercado financeiro. Nesse vídeo eu quero fazer uma análise para os principais pares que eu considero interessantes para essa semana, que vai começar semana que vem, de 23 a 27 de setembro de 2019. São alguns pares que eu separei especificamente dentro de condições muito específicas e que podem representar a oportunidade de negociação para a gente. Antes de mais nada, já deixa o like nesse vídeo, se inscreve nesse canal. O conteúdo aqui é sempre bacana, legal e informativo para te trazer, te ajudar você a gerar melhores resultados no mercado financeiro. Esse é o meu compromisso e o meu objetivo. Beleza? Outra coisa, esse vídeo não tem caráter para te dar qualquer sinal de compra, de venda, aconselhamento financeiro, nada disso. Vou apenas te mostrar a minha visão a respeito desses pares e como que você pode pensar esses pares dentro de algum conceito de análise técnica mais clara e pontual, utilizando os conceitos de price action. Ok? Bom, tenho aqui seis pares, tá? São cinco pares e o ouro, que eu estou acompanhando bastante, inclusive pode ser que ele dê alguma coisa para a gente. E eu quero chamar a sua atenção em todas essas análises, eu quero fazer uma análise utilizando duas estratégias para você entender a conexão que existe entre elas. Uma é a estratégia das médias de 30, 50 e 100 períodos, onde ela identifica, mostra tendências para a gente. E outra é uma leitura de price action mais pura, sem indicadores. Primeira coisa que nós conseguimos observar no GBP/USD, existe uma tendência de alta bastante forte, inclinada. O mercado fez esse movimento de ignição de força compradora em H4 e depois ele fez uma tendência de alta, formou uma tendência de alta interessante. As médias de 30, 50 e 100 apontando na mesma direção, sem cruzamento, tudo certinho, tal como deve ser, de acordo com a estratégia. Temos um primeiro elemento que chama a minha atenção aqui, que é a forma como o mercado fez essa retração, esse movimento de queda nos últimos quatro candles. Nessa sexta-feira, entrou bastante força vendedora em H4. Tá? Então, o mercado subiu com força, formou a tendência de alta. Para todos os efeitos e dentro dos critérios dos indicadores das médias de 30, 50 e 100, nós temos uma tendência de alta. A tendência de alta não está invalidada, tá? Ela está aí presente e, né, se a gente for olhar somente os indicadores, é uma tendência de alta e pronto, acabou. Mas, analisando o preço, eu consigo ver uma mudança de sentimento que aconteceu nesses últimos candles aqui, por causa da agressividade com que o mercado caiu nesse movimento, comparado com a força com que o mercado, né, andou todo esse movimento aqui praticamente para subir, tá? Então houve uma mudança de direção bastante importante, o que pode para mim sinalizar uma possível entrada de força vendedora, o que me faria pensar que talvez essa tendência de alta esteja um pouco mais chegando ao fim ou invalidada. Mudando agora a perspectiva para outros, né, para uma outra linhagem, uma outra forma de interpretação, eu consigo identificar no gráfico de 4 horas um candle chamado de, que eu chamo de candle de estilingue, que é um candle de ignição de força compradora. Também temos, aqui tem alguns indicadores, mas eu posso retirá-los. Esse template aqui está bastante, está bem, tem essas médias, mas eu posso retirar para você não se confundir. Então vamos tirar tudo, fica ali. O que eu consigo observar é o candle de hoje, de sexta-feira, fechou com esse candle no formato de um estilingue de força vendedora. Não somente isso, a gente pode observar com o mercado fez uma máxima aqui nesse candle, tentou romper a máxima e não conseguiu, e novamente hoje, tá? Isso é indicativo de força vendedora no GBPSD, ou seja, ele subiu com força e depois perdeu um pouco já dessa força. E isso a gente fica bem, a gente consegue ver bem marcado nesse último movimento de alta. O que que isso significa para o GBPSD? Pode ser que nós estejamos diante de um início de uma tendência. O início de uma tendência de queda ou uma inversão de tendência no GBP/USD. O que que isso significa para mim em termos práticos? Significa que ao longo dessa semana eu vou procurar por oportunidades de negociação a favor da venda no GBP/USD. Não estou vendido no GBP/USD, não tenho interesse de vender agora, eu quero esperar para ver o que vai acontecer ao longo da semana. Eu tenho uma visão, dentro dessa visão, eu tenho uma direção pré- estabelecida, mas é claro que se o mercado mudar a condição, eu também mudo a minha visão. Nesse momento,
eu vejo que existe chance de uma possível retração no GBP/USD a favor dessa tendência de queda, que estava já bem estabelecida aí desde, né, o mês de maio, abril, começou a cair. Próximo, GBP/NZD. Uma pergunta que de vez em quando alguém faz para mim é se o sistema das três médias móveis continua funcionando. A resposta está aí na sua tela. Sim, continua funcionando exatamente do mesmo jeito. Tá? Em situações de tendência, funciona muito bem. Então, nós temos o mercado fazendo movimento de alta. Deixa eu pegar aqui para você uma outra canetinha. Temos o mercado fazendo movimento de alta, retração mais fraca, e aí vou subindo, subindo, subindo. Ok. Tendência, então, né, para todos os efeitos, ela está totalmente válida, por causa que as médias móveis estão paralelas entre si, sem cruzamento, apontando na mesma direção, o preço está respeitando a média de 30, 50 e 100, ou seja, tudo alinhado. Tá? Mas temos um detalhe importante, e agora que eu quero te mostrar pela outra visão de price action. Podemos observar como aqui no gráfico diário, ele fez esse candle de hoje, de sexta-feira, ele fez no formato de um pin bar, com falso rompimento da zona de resistência. Então, olha só, zona de resistência importante e zona de resistência importante, onde o mercado acabou de chegar. Tá? Não é uma zona qualquer, e essa formação desse candle está bastante clara, bem evidente para mim, que é um candle de possível movimento de queda. Depois dessa alta importante que ele fez, uma formação como essa, em uma zona de resistência, existe possibilidade sim de uma retração no GBP/NZD para nos mostrar oportunidade de venda. Ao longo dessa semana, eu vou procurar identificar a possível inversão dessa tendência de alta no gráfico de uma hora para pegar o início de uma tendência de queda. Euro JPY é outro par que está na minha mira. Nós podemos observar como aqui tem uma tendência de queda bastante acentuada no gráfico semanal. No gráfico diário também começou um movimento de queda. E em períodos menores temos tendências em M30, em M15 e em M5. Inclusive em M5 a tendência é muito bem determinada. Agora, né, fechou o mercado, então é claro, a coisa já fica, não dá para negociar no final de semana. Mas a tendência está bonita. Tá? Eu consigo observar também como o mercado fez um rompimento desse ponto aqui, que foi a zona de suporte. Deixa eu marcar isso aqui para você em outra cor. Por aqui. Então, esse ponto foi a zona de suporte. Tá? Dentro dessa estrutura, no próprio gráfico de 4 horas, nós conseguimos observar como o mercado fez movimento de alta, fez aqui esse topo duplo, esse segundo topo sendo um pouquinho mais baixo que o primeiro, e agora já o rompimento de um ponto de suporte, o que pode significar oportunidade de negociação de venda no Euro JPY ao longo da semana, de acordo com a tendência que está começando. Então, isso é algo que ainda está por se definir. Mas nesse momento temos algumas características que podem nos mostrar para a gente possível continuação do movimento de queda no Euro JPY em períodos menores. Tá? Próximo, GBP/CAD, que a gente consegue observar aqui. Temos uma tendência de alta aqui no gráfico de 4 horas. De acordo com a estratégia das médias móveis, está tudo certo. Não tem nada para desconfiar dessa tendência de alta, né? Pelos indicadores. Então, média de 30, 50 e 100 períodos, todas apontando na mesma direção, sem cruzamento, tudo certinho. Mas aqui, novamente, temos uma entrada de força vendedora bastante relevante acontecendo aqui, marcado por esses últimos 4 candles, onde houve uma desvalorização massiva da libra frente ao dólar canadense. Se nós mudarmos a perspectiva, entrarmos agora pelo próprio gráfico diário, nós vamos observar como esse candle também está na formação de um estilingue, depois de alguma certa indecisão do mercado e com falso rompimento dessa máxima que ele fez por aqui. Tá? É um ponto de interesse muito importante aqui pelo próprio. Se nós olharmos através do gráfico diário, né, um pouco mais afastado aqui, a gente pode observar como esse foi um ponto de suporte bastante importante e que esse mesmo ponto aqui, olhado pelo semanal, esse mesmo ponto é uma zona importante de resistência para o GBP/CAD. Então, trazendo aqui, a gente pode ver que é o 38,2, ou seja, uma enorme confluência de fatores constituída de um ponto de suporte que agora vira resistência, o 38,2 e o número redondo 1,6600.
E isso pode sinalizar para a gente oportunidade de venda, mesmo com a tendência de alta em H4, que na minha opinião está para ser invertida já já. Eu acredito que o GPCAD também pode gerar alguma oportunidade de venda ao longo dessa semana, e é isso que eu vou procurar, especialmente em se tratando de oportunidade de day trade. Tá? Então eu vejo o GPCAD dentro dessas duas perspectivas, acredito que ele não terá muito problema para cair até o 23,6%, o que daria aí uns 200 pips de possível queda no GBP-CAD. Também temos o EURCAD, que no gráfico diário, né, começou a marcar aqui uma tendência de queda bastante importante. A gente pode observar força de queda, retração mais fraca, força de queda de novo, retração mais fraca. No gráfico de 4 horas, temos esse topo sendo mais baixo do que esse topo aqui, e temos já o início do rompimento da linha de tendência de alta, que vai daqui para cá. E isso sinaliza para a gente, deixa eu marcar aqui com a outra cor um pouco mais forte. Aqui temos o primeiro fase do rompimento. Nós tivemos rompimento, uma retração e uma continuação. O Eurocard também acredito que pode dar uma continuação da tendência de queda. Também fez o rompimento desse ponto de suporte. Deixa eu trocar esse template para não ficar tão confuso. Ok, retiramos esses indicadores, a média de 8, a média de 21 e a média de 200 períodos. E agora a gente pode observar como esse mesmo nível aqui foi a zona que foi rompida. Então, no gráfico de 4 horas, fez aqui o rompimento desse ponto de suporte, voltou para testar um pouco. Tem chance de que ele continue movendo de queda até chegar aqui embaixo e talvez retomar a tendência de queda no próprio gráfico diário para uma continuação desse movimento. E por último, o ouro, que eu comentei com vocês essa semana, acho que fiz uns dois vídeos a respeito do ouro. Fez aqui o rompimento dessa zona de resistência. Bom, primeiramente, né, no gráfico diário temos estrutura de alta forte, bem definida, sem qualquer tipo de problema. E aqui retração. Eu comentei com vocês em outro vídeo que eu estava esperando um possível rompimento dessa linha de tendência de baixa, acabou sendo um falso rompimento, e depois disso eu comentei com vocês que me interessava aguardar pelo rompimento dessa linha horizontal em H4, ponto de suporte, ponto de resistência bastante importante, e que se o mercado fizesse um rompimento, pode sinalizar a oportunidade de compra. Do jeito como ele fez esse movimento aqui no gráfico de 4 horas, para mim mostra um possível rompimento verdadeiro. Entrada de força compradora importante e que pode sinalizar oportunidades de compra. Então, fez aqui o rompimento. Agora, eu vou esperar uma possível retração para esse nível e a partir daqui é onde eu vou procurar por uma oportunidade de compra no ouro. Acredito que pode dar para a gente uma boa chance de continuação do movimento de alta. Temos duas formas predominantes para negociar o ouro. Uma, né, fez aqui o rompimento, a retração e entramos aqui assim que ele começa a subir. Ou outra forma, colocando uma ordem pendente um pouco acima aqui da máxima, tá? E aí executa a ordem, esperando que ele chegue lá em cima novamente. E esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado essa análise desses seis ativos, que você possa tomar isso como uma forma de estudo e comparar com aquilo que você analisa no mercado, a forma como você mesmo atua dentro do seu trading plan. Beleza? Não esquece de deixar seu like. Um forte abraço. Bom final de semana para você, uma boa semana de training, semana que vem. Estude muito, seja disciplinado sempre, fique com Deus e até mais.